Oi, minhas maravilhosas e meus maravilhosos, tudo bom com vocês, gente? Espero que sim. Hoje eu vou estar gravando a rotina da manhã aqui em casa, tomei meu banho com o Thales e também já tomei café, como vocês viram. A gente tá indo agora no posto, né? Ele tem vacina e hoje ele vai tomar pentavalente, gente. Ele era pra ter tomado com 4 meses, né? Mas como de. Quando ele completou 2 meses, né? Que ele tinha que tomar essa vacina, ele atrasou. Atrasou 1 mês porque não tinha vacina aqui no Rio. Quer dizer, não no Rio, né, gente? No bairro onde eu moro. Então eu tive que ficar procurando, procurando, procurando. E no último caso eu ia pagar a vacina, até que uma amiga minha achou um lugar que tava dando a vacina pentavalente, né? E eu consegui dar. Só que eu consegui dar a vacina, gente, com 1 mês mesmo. Ele tomou quando ele fez 3 meses, no dia 19. Então, por isso que ele tá tomando assim com 1 mês de atraso. Mas só a penta mesmo que foi atrasada, porque não tinha aqui no Rio, gente. Não foi culpa minha. Mas as outras tá tudo certinho. E ele tomou banho, tá ali no, na cama, agarrou, foi no sono, gente, tadinho. Eu tô com o coração mega apertado, porque essa vacina, além de doer, né, às vezes dá reação, assim. A primeira vez que ele tomou, ele ficou muito enjoado. Eu gravei pra vocês, hoje eu não sei, mas provavelmente ele vai ficar do mesmo jeito. Então aqui eu tô pela graça. Se eu pudesse tomar por ele, eu tomava. Mas infelizmente não posso. Então é isso, gente. A gente vai descer agora pro posto. Lá dentro eu não posso gravar, né? Porque não pode. Mas se eu lembrar lá fora, eu gravo pra vocês. Tá bom? Então, por favor, não esqueça de deixar like. E se você que tá me assistindo não é inscrito, se inscreva pra fazer parte da família, tá bom? Chegamos agora há pouco do posto, né? Thales tomou duas vacinas, que foi a penta e a outra, eu não sei o nome. Assim que eu cheguei em casa, já fui logo dando um paracetamol pra ele, que é o Tilenol, né? Já dei logo pra prevenir. E também já passei gelinho nas duas perninhas dele, nas duas coxinhas dele, né? Peguei uma pedrinha de gelo, enrolei na fraldinha e fui passando nas duas perninhas. E graças a Deus até agora ele tá bem, ó. Ele não tá chorando, né, Thales? Não tá se olhando desse garoto, né, mamãe? Tô todo lindo assim, só de fraldinha, porque aqui tá muito quente. Né, garoto? E eu já tô fazendo arroz ali no fogão, gente. Não vou mostrar pra vocês porque o fogão tá um pouquinho sujo. E agora eu vou catar um feijão. Vou ver se o Thales fica ali na cama, companheiro. Gente, tá aqui dobrando roupa na cama. Amor, dá oi pro pessoal. Oi. E aí? Eu vou deixar o Thales aqui na cama com o Jean, que eu vou catar ali um feijão pra fazer o almoço. Gente, então, feijão já tá no fogo. E agora eu tô cortando aqui um frango. Vou fazer franguinho frito pra gente almoçar. Deixa eu contar pra vocês duas coisas, né? Que eu ainda não contei pra vocês. Uma delas eu já contei lá no Instagram, mas a outra eu não contei nem lá nem aqui. A primeira, né? Que é irrelevante. Eu não vou trabalhar mais, tá bom? Eu saí do emprego. Porque eu decidi ficar em casa mesmo, gente. Porque eu trabalhava 24 horas, né? Como muitos de vocês já sabem. E eu achei melhor sair e ficar com o Thales. Já que eu não tenho, assim, uma pessoa de confiança para ficar com ele, eu decidi sair do trabalho. Então já tá tudo resolvido. Eu falei pra vocês, acho que em um vídeo anterior que eu tava saindo muito, né? Que era pra me resolver esse negócio lá no meu trabalho e tudo mais. Então deu tudo certo, graças a Deus. E eu vou ficar em casa agora, tá? Não vou trabalhar mais. E a segunda, que é relevante, né, que é importante contar pra vocês, eu quero falar pra vocês, é que eu me reconciliei com Jesus. Muitos de vocês perguntavam se eu era evangélica, se eu não era, e eu falei que
fui muito tempo, nasci, né? Para quem conhece da palavra, sabe do que eu vou falar agora. Eu nasci em berço cristão. A gente fala assim que a gente é... Desde criança, né? Que a gente já nasceu no evangelho, porque a minha mãe já faz 30 anos que ela é crente. Então, ou seja, quando eu nasci, minha mãe já era da igreja. E eu cresci na igreja. Só que assim, gente, eu nunca perdi a minha fé, eu nunca, sabe... Só que eu não tava indo pra igreja firme, não tava fazendo as coisas certas a fazer, né? Porque servir a Deus não é só você falar, ah, eu sou crente, eu sou isso. Não, você tem que mostrar, você tem que, como se fala, não mostrar pras pessoas, mas principalmente pra Jesus, né? Que você quer seguir a Ele de todo o coração e de toda a sua alma. E eu me reconciliei com Jesus, eu não vou saber ao certo dia, mas eu acho que já vai fazer um mês, se eu não me engano. Que eu me reconciliei e eu estou muito feliz, gente, muito feliz. Foi a melhor coisa que eu tinha que ter feito na minha vida, né? Eu demorei muito pra ficar firme. Eu já me reconciliei algumas vezes, sabe? Mas não era nada firme, sabe, gente? Mas agora não, agora é firme, sim, é pra valer. Se Deus me abençoar, vai ser daqui até a minha morte. Não quero mais sair da igreja. Porque pra mim eu não via muito sentido no mundo, sabe, gente? Porque assim, eu nunca fui de festa. Nunca fui de bebedeira, nunca fui de balada, essas coisas, nunca fui. Depois que cheguei no Rio de Janeiro, principalmente, sabe? Minha vida era só trabalhar, academia e casa, sempre foi isso. E ultimamente era só casa, casa, casa. E, sabe, eu, minha alma, sei lá, eu senti a necessidade de voltar para aquilo que eu sempre fui, na verdade, né? Então, eu voltei, tô firme, vocês vão ver agora minhas roupas, se haver com... perguntas e tudo mais. Ah, você é crente e você usa roupa assim e usa roupa assado. Gente, vai ter vídeos meus antigos, né? A qual eu vestia roupa normal porque eu não tava na igreja. Eu tava... Acreditava em Jesus como sempre acreditei, mas não tava firme na palavra dele. Então vai ter roupas, vai ter vídeos aí que eu tô com roupinha curta e tudo mais. Mas de hoje em diante é outra coisa, né? Então assim, eu espero que vocês fiquem felizes com essa novidade que eu contei pra vocês, né? Eu tô muito feliz, tô muito contente. Não vai mudar nada aqui no canal. Vou gravar os vídeos do mesmo jeito, de gravando talinhos, gravando a rotina da minha casa. Não vai mudar nada. Eu só queria mesmo que você soubesse que agora eu me reconciliei com Jesus e eu sirvo, na verdade, né? De verdade, agora, de verdade, ao Deus Todo-Poderoso. Tá bom? E eu tô super disponível, gente, pra todo mundo aí. Quem quiser pedir, conversar, quem tiver um dia tristinho aí, quem tiver tristinho ou tristinho, não sei. E quiser um conselho, ouvir uma palavra, ouvir um versículo, pode me procurar lá no Instagram, tá bom? Que assim que der, eu vou estar lá respondendo vocês, vou estar lá conversando um pouquinho com vocês, tá certo? Eu não vou me dispor sempre, porque vocês sabem que vida de dona de casa de mãe é mega corrido mesmo, não tenho todo tempo pra estar direto no telefone, não. Mas assim que der, eu vou lá, assim, aconselhar, dar uma palavra amiga, tá bom? Então é isso, gente. Essa é a novidade que eu tenho pra falar pra vocês, né? Estou muito feliz. E também, eu não vou voltar pra trabalhar, vou ficar em casa agora, né? Cuidando do meu bebê. Então é isso, gente, ó, cortei o frango já. Vou voltar pra fritar esse frango. E o Thales tá dormindo, né? Jean dobrou as roupas e colocou o Thales pra dormir. Basicamente é essa a nossa rotina, gente, sabe? Quando a gente tá em casa, é cuidar de almoço, cuidar de casa, enfim. Vou mostrar pra vocês daqui a pouquinho as roupinhas que eu comprei pro Thales, tá? Deixa eu só botar esse frango aqui pra fritar, peraí. Alô, tu? Oi, garoto. Oi, garotinho do cabelinho ensanhadinho. Gente, ele acordou agora. Aí eu pedi pro Jean ficar olhando o frango pra vir dar peito pra ele. Né, mamãe? Que ele tomou vacina hoje. Meu rapazinho tomou vacina, né, meu filho? Tadinho. Gente, as coisas que eu comprei pra ele foi isso aqui, ó. Ele já usou até essa chinelinha aqui que eu comprei. Ó. Tiridinha, né, gente? Muito lindinha. Eu não lembro muito o preço. Não sei se foi 30 ou foi 40 reais. Comprei lá na CA. Aí também comprei esse chapéuzinho pra ele aqui, ó. Foi 20 reais. Lá na Renner eu comprei... Eu acho que é macacão que fala, gente. Isso aqui, ó. Ó, gente, vai cheirando ele, ó. Tão quietinho. Tá sensível hoje, esse garoto. Ó, gente. Tá por aí. Ó, gente, esse macacãozinho aqui, ó. É macacão o nome mesmo. Comprei, foi 20 reais também.
Lá na Líder, tava. Na, aliás, lá na Renner, na verdade. Tava. Essas roupinhas também em promoção, ó. Eu paguei R$9,90 por essa roupinha aqui. Tá R$20, mas na verdade foi R$10 que eu paguei, gente. R$9,90, R$10, é bem dizer. Também comprei lá na Renner esse aqui, ó. Esse mijãozinho pra ele, ó. Bonitinha, né, gente? Foi R$19,90 também. Comprei pra ele. E essa camisetinha também, ó. Comprei no mesmo dia que eu comprei a verde. Ó, gente, camisetinha pra ele usar. Também por R$9,90. Então foram essas coisinhas que eu comprei pra ele. Gente, a maioria das coisas dele tá se perdendo já. Inclusive, vou ter que separar mais roupas pra doar, porque as roupinhas dele já tá se perdendo, sabe? Se perdendo. Aí pronto. Aí tem que estar comprando, né, gente? Porque vai acabando as roupas dele e eu tenho que ir comprando. Ele ganhou bastante roupinha da Valéria, só que as roupinhas ainda ficam grandes pra ele. É, vai servir muito lá pra frente, né? Lá pra frente eu não vou precisar comprar. Mas agora, as roupas dele que ela deu não dá nele ainda. E as que ele tem, tá ficando tudo grande. É tanto que esse bodyzinho aqui, ó, já não fecha mais nele, ó. Não fecha. Eu botei assim porque a maioria das roupinhas dele que dá nele tá tudo lavada. Eu lavei ontem. Tava tudo estendida. É, e roupinha assim mais fresquinha, porque hoje tá muito quente, que eu achei foi essa aqui. Eu botei. Mas também já vou, assim que ele tirar, já vou lavar e vou separar pra doar. Então é isso, gente, sabe? Eu não vou me prolongar mais. Eu queria gravar só amanhã pra vocês. Eu com pano de prato no ombro, gente. Ai, meu Deus, tô doidinha na cabeça. É, como ele tomou vacina, gente, eu vou ficar dando uma atençãozinha pra ele, né? O Jean tá ali olhando o frango, mas eu vou pedir pro Jean ficar com ele pra mim fazer logo o frango e fazer uma salada pra gente almoçar, tá? O vídeo foi pequenininho mesmo. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, gente, tá bom? Foi a nossa manhã simples, real, enfim, tá? É, não esquece, por favor, de deixar o like, tá se inscrevendo no canal, tá bom, meus amores? Então é isso, até o próximo vídeo. Beijo.